E o incrível sorteio mensal do mês de maio é de uma Alp Dragon Lore com adesivo dourado Cracóvia 2017 no scope e um Eye by Power. E mais 10 facas Lore, sendo elas duas Butterflies, duas Karambites, duas M9s, duas Baionetas e dois Canivetes. Esse sorteio está avaliado em mais de R$85 mil. E para participar, basta depositar no csgo.net utilizando o cupom CALVO e preencher o formulário que o link está aí na descrição. Cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Ah, é do ursão! Bora lá, Smurfão. Cupom CALVO, 30% de bônus. Smurfão, eu ia depositar pra tu 150, mas eu vou depositar 200, porque eu tô te devendo uma caixa invisible. 200 dólares na conta do Smurlão. Cupom CALVO, 30% de bônus. Cupom CALVO dá 30% de bônus no depósito. Saulo, se der, vai numa Classic Fade. Meu Deus, o Smurfão tá maluco, guys. Ele tá querendo uma Classic Fade. Vamos lá, Smurfão. A gente vai ter que skipar uns head antes. One. Meu Deus. Two. Three. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Vinte. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Vamos abrir a Invisible, né? Ou não abre a Invisible, Smurfão? Você troca a sua caixa Invisible pela Classic Fade, né? Vamos lá. Maluco, hein, Smurfão? Tropa do Ursão. Tropa do Ursão. Puta que pariu! No! Ah! Me! Nossa, 1,5% a gente pegava ela. 1,5%. Morfão, agora nós vai de 10 dolita. Ah! Nossa senhora! Smurfão, ela não tá disponível, irmão. Foda-se! Tropa do Ursão! Cê é louco, irmão! Chama! Classic Fade! Smurfão, vou deixar aqui, você vai solicitando até ela vir, viu? Não sei por que que não veio essa. Mas ela vai vir Factory New, vamos ver quanto tá uma Classic Fade. Factory New, só pra gente ter uma noção do que a gente ganhou aqui pro Smurfão. R$4.766. Valor na Steam dessa faca que ganhamos pro Smurfão, $925. Depositou 200 e ganhamos 925. CSGO.net, cupom CALVO, Smurfão. Smurfão, agora eu quero fazer mais uma loucura, Smurfão. Já forramos, você me permite escolher a loucura de agora? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... 10. Agora vocês entenderam a importância, às vezes, do skip head? Óbvio que tem como você skipar o green também. Mas o skip head, você consegue, tipo, colocar a hora que você quer arriscar de verdade. Então, sei lá, você fala, porra, eu não quero arriscar agora, eu quero arriscar daqui 50. Tu vem numa skin mais barata e skipa nela. 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 20, 40, 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 50. Smurfão, vamos tentar ganhar uma Vice pra você. A gente tem 15 tentativas. É isso, Smurfão. A gente já ganhou uma Classic Fade pra tu. De 900, lá vai pedrada a doll. Meu Deus do céu. É aquele bagulho do timing também, né? Esse 93, se a gente tivesse dado um tiro máximo, a gente teria ganhado a luva. Só que aqui a gente não tá pelo tiro máximo. Aqui a gente tá pelo 1%. Porra, missão dada, missão cumprida, hein, Smurfão? Smurfão, vamos meter o louco? Duas invisible. Bora, Smurfão. Meu Deus. Bora, Smurfão. Ah, tá bom demais. Ai, mano, que good. Oh my god. Smurfão, a sua Classic ainda está aqui. Você pode trocar por outra coisa caso você queira, tá, meu amigo? Inclusive, você pode trocar por uma Ursus Fade, que tem aqui também. É, mas você tá querendo especificamente ela, então tem como você aguardar retirar ela na hora que ela estiver disponível. E a gente tem mais uma última tentativa na Vice. Tipo, não é muita chance que a gente tem. Mas não vem. Vou esperar, se não vier, pego outra coisa e troco no buff. Verdade, você tem os macetes pra fazer as trocas, smartphones. Dá pra você pegar, você vê qual daqui que tem o melhor preço no buff, aí você vai estudando a melhor situação. Mas, smartphone, de qualquer forma, parabéns. Depositamos aí pra você 200 doll. Saiu com uma skin que na Steam tá 925 doll. Um profit espetacular. E pra você foi 925 doll de puro lucro. Quem fez o depósito foi Joe. CSGO.net, cupom calvo. 30% de...